Não. Tem que perguntar pra eles, pode comer tudo. Você não é macho? Come tudo, papa. Você tinha quanto óleo? Ó, oh, papa, esse daqui é um pedaço. É, é um pedaço? Não sei se ele comeu esse. Não, já morreu. Eu quero um. Quer um? Vai tirar ele. Então. Ó. Pode comer. Por quê? Que não, come você isso aí. Gostoso. Gostoso, né, Fê?